Acontece antes da Páscoa, há 14 anos. E tem sido uma verdadeira montra expositiva dos melhores produtos da Vila de Argozelo, no concelho de Vimioso. A Feira da Rosquilha dá a conhecer um doce bem típico por estas terras, que é produzido a partir de produtos locais e que lhe confere uma tradicionalidade e sabor bem próprio. Temos associado a Feira da Rosquilha também às comemorações da elevação de Argozelo à vila, e o que pretendemos é criar dinamismo nesta localidade, nesta bonita vila de Argozelo, trazendo um conjunto de expositores, praticamente todos eles do concelho, em que podem, nesta altura já pascal, digamos, também poder fazer as suas compras, Feira da Rosquilha, este doce típico aqui de Argozelo, mas todo o concelho, mas que em boa hora a gente de Argozelo apanhou bem esta ideia e agora temos é que continuar ano após ano a promovê-la, e é com muito agrado que vemos aqui tanta gente e cada vez mais gente a aderir à Feira da Rosquilha. Hoje mesmo damos início a um percurso pedestre que é a Rota dos Mineiros, portanto este passeio pedestre homenageando a população de Argozelo e todos aqueles que trabalharam nas minas de Argozelo, mas também houve agora aqui um raio de todo o terreno, há depois uma animação com a música tradicional aqui da nossa região, do Planalto Mirandês. Portanto, e é esta animação que nós queremos trazer às pessoas e também contribuir para o dinamismo económico aqui desta localidade e do concelho. Estão cerca de 35, 40 expositores, o que para uma feira pequenina como esta é significativo. O espaço está completamente cheio, há mais gente depois também lá fora com outro tipo de exposição, mas o objetivo é de facto convidar as pessoas a participarem, a conviver nestes momentos e a promoção, como eu lhe dizia, económica do concelho. Além das rosquilhas, o artesanato, o mel, o fumeiro, o pão e os licores foram outros produtos que não faltaram na feira. O segredo não tem segredo nenhum. Tanto o segredo tanto pode estar na massa como estar no forno. Não é? Há quantos anos é que já participa nesta feira? Olha, eu já há 10 anos. Trago a rosquilha, que é a feira da rosquilha. Trago o económico, a súplica, a rosca dormida, que é a tradição daqui dos meus lados, que é a tradição da Páscoa, que é uma receita muito antiga. Mas trazemos a bola de carne, o pão caseiro, um bocadinho, o azeitinho caseiro, os filhotes. Aqui o que leva mais é a rosquilha. Bem, à feira da rosquilha é a rosquilha. E está a correr bem a feira? Está razoável. Não está muito bom, mas também não está muito ruim. Sim, este doce é o pastel de amêndoa, é o pastel típico de Vimioso. É feito em Vimioso há muitos, muitos anos. É feito na minha família há 4 gerações. Tem passado de geração em geração. É um pastel feito essencialmente com ovos e calda de açúcar e amêndoa. Está a concorrer às 7 maravilhas, o que é uma coisa bastante importante. Sim, muito, para dar destaque ao pastel, ao concelho, e acho que para nós faz todo o sentido. A Feira da Rosquilha contou ainda com passeio TT e atuação dos gaiteiros de Santilhão, do Rancho Folclórico de Vimioso e dos paleteiros de Palaçoga.